As imagens foram borradas para preservar a identidade da criança vítima, como manda a lei. Por causa da pandemia, o menino de 13 anos, que mora em Erechim, no norte do estado, assiste a uma aula online na cozinha de casa. O padrasto se aproxima. Primeiro, a criança tem os fones arrancados da cabeça e é bruscamente puxada pelo homem. A cena se repete em seguida. O menino ainda é puxado pelo moletom e arrancado da cadeira. Ele volta para a aula chorando. Em outro momento, a criança ainda tem o cabelo puxado e é xingada repetidas vezes pelo padrasto, que não se importa que professor e colegas assistam todas as agressões. O que o homem não esperava é que as aulas online têm o conteúdo gravado integralmente e as imagens foram enviadas pela escola ao Conselho Tutelar. Esse é o procedimento, né? Qualquer cidadão ou a escola ou qualquer pessoa da sociedade que ficar sabendo de uma suposta agressão ou de uma suspeita de agressão, qualquer suspeita que houver, ela tem que comunicar ao Conselho Tutelar, né? Então a escola também, lá no seu artigo 53 lá do Estatuto, ele é claro lá que a escola também tem que comunicar as questões de agressões dos seus alunos que estejam acontecendo. Então, essa questão do vídeo, automaticamente, quando eles perceberam isso, eles já enviaram no e-mail do Conselho Tutelar, né? E daí nós, como Conselho Tutelar, a gente já agiu no mesmo dia. Ouvida pelos conselheiros tutelares, a mãe da criança, que tem um filho com o agressor, relatou que no tempo de convívio entre padrasto e enteado, não sabe de outras agressões e que naquele dia uma discussão entre os dois possa ter motivado a atitude do então companheiro. A mãe relata no boletim de ocorrência, inclusive, que ela estava num outro cômodo da casa e que, ao perceber os gritos e a situação que estava acontecendo, ela veio ver o que estava acontecendo. Então, ela não relata assim que tenha acontecido outras vezes. Foi aquele momento e tal, mas ela também, como mãe, já tomou uma atitude. Já pediu para essa pessoa se retirar da sua residência. Então, em tese, nesse momento, a criança está com seus direitos preservados porque o agressor estaria já afastado da residência, né, e afastado do adolescente. A mãe do menino foi orientada a registrar um boletim de ocorrência e também foi solicitada uma medida protetiva. A partir de agora, o adolescente recebe apoio psicológico da rede de proteção. Polícia Civil e Ministério Público investigam o caso. O padrasto deve responder pelo crime de maus tratos. O adolescente vítima das agressões deve ser ouvido pela polícia ou pelo Ministério Público através do depoimento sem dano, que é uma escuta protegida, intermediada por um psicólogo, em que o menor vítima relata o que aconteceu sem o impacto psicológico de um interrogatório comum. Os relatos são anexados ao processo e servem como prova. Tem o Disque 100, que pode as pessoas fazer uma ligação com o Disque 100 e fazer a denúncia através do Disque 100. Tem a própria polícia militar, que pode ser acionada nesse momento. Então, assim, ó, não deixe de denunciar. Qualquer situação que seja visualizado ou suspeita de agressão física, de abuso, eu repito novamente, denuncie.